Durante 5 décadas, eles transportaram milhares de pessoas e cortaram quilômetros de estradas de ferro subúrbio adentro. Também foram alvo de duras críticas por não oferecer o conforto necessário aos usuários. Encostados numa garagem do centro há vários meses, 97 vagões da Supervia fabricados na década de 1960 foram leiloados em agosto de 2015. Depois que eles foram cortados, suas partes foram transformadas em insumos para siderúrgicas. De acordo com estimativas do Instituto Nacional das Empresas de Sucata de Ferro de Aço, Inesfa, a venda do material rendeu cerca de 1,5 milhão ao Tesouro Estadual. O secretário estadual de transporte, Carlos Roberto Osório, garantiu na época que todos os recursos provenientes da venda da sucata seriam destinados a melhorias no sistema ferroviário. Com o leilão, o secretário afirmou que seriam liquidados de vez os trens cinquentenários, que ainda circulavam nos ramais Japeri, Gramacho e Belfort Roxo. Autorizamos a Supervia a leiloar e os recursos serão todos revertidos para o Estado, que vai reinvestir o valor no sistema ferroviário. Até o fim do ano, esperamos tirar de circulação as composições das décadas de 1970. Superamos a casa dos 80% de viagens em trens com ar-condicionado. E os ramais de Deodoro e Santa Cruz já têm todos os trens climatizados, disse Osório. De acordo com a Supervia, cada um dos vagões que viraram sucata pesavam entre 40 e 50 toneladas. Todos são de aço carbono e 100% do material pode ser reaproveitado, ressaltou o presidente da Inesfa, Marcos Fonseca. Acredito que cada vagão possa ser vendido por aproximadamente R$15 mil. O mercado da reciclagem de aço está vivendo um de seus piores momentos na história recente. Mas certamente haverá empresas interessadas nesse material. Vai depender do valor mínimo estabelecido. Com um financiamento de R$1 bilhão do Banco Mundial, o governo do estado comprou 112 novos trens. 100 são chineses e 12 da francesa Alstom, dos quais 67 já estão em circulação. A Supervia, por sua vez, adquiriu 20 e reformou outros 32. Até o ano de 2016, a concessionária esperava que a idade média da frota, que já foi de 30 anos, caísse para 15. A Supervia transportava em 2015 680 mil passageiros por dia. A meta do governo do estado era chegar aos 700 mil até o final do ano e atingir a marca de 1 milhão, já conseguida no ano de 2018. A Supervia realizou no dia 13 de agosto de 2015, sob autorização do governo do estado do Rio de Janeiro, o leilão público de 97 carros de passageiros que estavam fora de operação. As peças, sendo 45 fabricadas em aço carbono e 52 em aço inox, nos anos de 1954, 1964, 1977 e 1980, foram agrupados em 70 lotes para a venda. O leilão teve seu edital divulgado previamente em jornais de grande circulação e ocorreu simultaneamente de forma presencial na sede da concessionária, Rio de Janeiro, e no escritório da empresa leiloeira São Paulo, e online através do site www.loteleilões.com.br. O valor das vendas atingiu a R$ 1.049.350. Superando o mínimo de R$ 539.900 determinado pelo governo do estado. A Supervia repassou o valor arrecadado ao estado, que ficou de definir o destino do investimento. Os compradores tiveram 3 dias úteis, a partir do dia 14 de agosto de 2015, para depositar os valores em uma conta do estado e tiveram que retirar as peças em no máximo 45 dias. A concessionária guardou os carros em pátios das suas oficinas de São Diogo e Deodoro, e a venda das peças liberou o espaço para abrigar mais 53 antigos, além de outros 19 novos trens comprados pelo governo naquela época, que seriam entregues ao longo dos próximos meses.
Desde 2011, o sistema ferroviário fluminense tem passado por uma transformação histórica em sua infraestrutura, com um investimento de 3,3 bilhões de reais, fruto da parceria entre Supervia e o governo do estado. Sigam-me nas redes sociais. Gostou do vídeo? Deixe seu like. Inscreva-se no canal. Obrigado e volte sempre.